nós mesmos nos ensina a terra do que todos os livros, porque nos oferece resistência. Ao se medir com um obstáculo, o homem aprende a se conhecer. Para superá-lo, entretanto, precisa de ferramentas. O camponês, em sua labuta, vai arrancando lentamente alguns segredos à natureza. E a verdade que ele obtém é universal. Assim, o avião, ferramenta das linhas aéreas, envolve o homem em todos os velhos problemas. Trago sempre nos olhos a imagem de minha primeira noite de voo na Argentina. Uma noite escura, onde apenas cintilavam como estrelas, pequenas luzes perdidas na planície. Cada uma dessas luzes marcava, no oceano da escuridão, o milagre de uma consciência. Sob aquele teto, alguém lia, ou meditava, ou fazia confidências. Naquela outra casa, alguém sondava o espaço, ou se consumia em cálculos sobre a nebulosa Andrômeda. Mas além seria talvez a hora do amor. De longe em longe brilhavam esses fogos no campo, como que pedindo sustento. Até os mais discretos, o do poeta, o do professor, o do carpinteiro. Mas, entre essas estrelas vivas, tantas janelas fechadas. Tantas estrelas extintas, tantos homens adormecidos. É preciso a gente tentar se reunir, é preciso a gente fazer um esforço para se comunicar com algumas dessas luzes que brilham, de longe em longe. Esse trecho é do livro Terra dos Homens, do Saint-Exupéry. Espero que vocês tenham gostado. Me faz lembrar um pouco as motocicletas. As motocicletas nos fornecem essa resistência. Diante de uma tempestade, diante de um calor excessivo, diante de chuva, e você está no meio da estrada, a tua única alternativa é ser resistente, é encarar aquela circunstância. Enquanto nós estamos finalmente chegando perto de uma cidade, percebemos aquela infinidade de luzinhas. Fica a pergunta, o que há por trás daquelas janelas iluminadas? Que tipo de vida as pessoas estão vivendo? O que elas estão fazendo naquele momento, enquanto você se contenta, se alegra por estar finalmente chegando ao seu destino. Depois de tantas aventuras, depois de tantas circunstâncias desafiadoras, às vezes até mesmo que a gente se pergunta, será que voltaremos vivos dessa viagem? Porque toda viagem é um encarar o desconhecido, é um encarar as probabilidades e todas as possibilidades que a vida apresenta. Viajar é sempre uma incerteza, então chegar ao destino também tem um valor. Embora, é claro, quando a gente viaja de moto, a gente compreende a dimensão do valor do caminho, mas o chegar também é agradável. O Neil Peart, no livro A Estrada da Cura, tem uma frase que ele fala aproximadamente o seguinte: quando eu subo na moto, eu estou feliz por estar vivo. Quando eu desço da moto, eu estou feliz por estar vivo. Essa é uma frase que revela essas duas dimensões da motocicleta. O prazer de rodar, o prazer de conhecer, de desbravar em cima de uma motocicleta e o prazer da chegada, de saber que, bom, mais uma aventura concluída com sucesso. Está tudo bem.